lodeia é um gilodeiao. Descendente do terreiro do Campuá. E estou aqui fazendo, né, a minha homenagem, a minha origem, a algumas divindades dessa origem. E espero que vocês gostem de estar passeando nesse momento lúdico, momento de axé, momento de lembranças e de força para todos nós. Axé. Bem, agora eu vou falar um pouco sobre uma outra divindade e uma outra descendente do terreiro Ileia Omeia Xaia Macê, terreiro do Campuá, que é alguém que eu também convivi. Fazer uma homenagem à nossa mãe Nanã, divindade antiga, né, remota, do tempos primórdios, né? A lama ainda não segura com a mistura da água, né? E ela nasce com essa mistura de água e argila que ainda não ficou bem firme, e ela é a divindade, uma das mais antigas, né? Não é a velha vovó, como todo mundo acha que ela é velha. Ela é a mais antiga das divindades, né? Que habitou aqui o nosso panteão. E junto com outras, certamente, que nós não cultuamos aqui no Brasil. Então, nós estamos aqui falando da nossa mãe Nanã, da mãe Creuza, que foi uma pessoa também muito importante na minha vida, na vida de todos nós, do terreiro do Campuá, uma Yorixá dinâmica, né? Uma pessoa alegre, uma pessoa que gostava da vida, que tinha responsabilidade, mãe de 3 filhos, Zeno de Ogum, Álvaro de Banho e de Mônica de Oxóssi. Todos meus irmãos, mais velhos do que eu. E falar de mãe Creuza é falar de todos esses sentimentos, né? Ela era uma pessoa que, transparente no sentido de que, sei lá, sentisse algo, ela não guardaria para o outro dia, né? Esse algo poderia ser alegre ou triste, mas ficava por ali. Alguém que dinamizou, né, o terreiro após mãe menininha, né? E proporcionou parte da reforma. Uma mulher muito sábia,
inteligente, culta, alguém que eu só tenho boas lembranças, né? Alguém que me orientou durante um período. E como todo candomblé, que é hierárquico, foi o tempo de uma creusa, né? Ela passou como um cometa, mas nos anos em que ela passou, ela deixou também um legado na nossa casa matriz. E penso que isso é muito importante e que ela é digna de todas as nossas homenagens também, né? Então, amar uma menininha, como eu falei, com paixão, também amar uma creusa, amar uma carne, porque uma menininha, ela era uma pessoa que prezava muito a família dela, que amava muito essas filhas, né? E isso, mesmo eu indo pela criança e convivendo com o tempo, se vê que no candomblé diz que você faz tudo, não é ensinando, mas sim fazendo junto, mostrando. E nós fizemos parte dessa grande família, porque minha menininha dava esse exemplo com a própria família dela. Ela sempre fez questão de manter essa família unida, né? Sempre junta, sempre transmitindo. Nós sempre vemos as filhas dela por perto dela. Então, assim, é um legado tanto, é um peso, porque substituir alguém depois do falecimento de mãe e menina era muito difícil. Mas mãe Creuza era uma mulher competente e acho que no período que ela passou, acho não, tenho certeza, o período dela no terreiro, na gestão do terreiro, também ela foi uma grande Ialoxá que tocou aquele terreiro com a firmeza que precisava naquele momento, com a reconstrução, com tudo junto. E foram momentos lindos, belos, que a gente viveu junto. Então eu gostaria agora de homenagear a nossa mãe Nanã, orixá e divindade de Mãe Creuza. Divindade é oriunda da Nigéria e que aqui no nosso panteão de divindades é a mais antiga, não é a mais velha. Mais antiga porque começa, né, o mundo, né, começa pela água pura, depois a água lama. Então, que é domínio lama, que a gente fala em lodo, que é o domínio de muitas vidas, né? O lodo é o domínio de muitas vidas invisíveis, que nós no planeta achamos que nós somos os únicos seres vivos, quando muito consideramos o que nossos olhos podem ver, né? Nanã habita o local onde filtra toda a limpeza da água, né? O manguezal, por exemplo, onde os olhos podem ver todos os outros tipos de vida e também podem estar em comunicação, lá pode estar em comunicação com todas as vidas que nós não enxergamos a olho nu, né? Só com um microscópio ou estudar todos os tipos de vida que existe no planeta. Né, que existe na água, que existe também no orixá de rio, que existe no lodo, no manguezal, que é o tomínio, né? Então, eu gostaria de fazer uma saudação a essa divindade tão séria, tão importante na nossa vida e no caminho do nosso terreiro, da nossa casa-mãe. Oba, caribô, malé e baim. E a caribo malé, Ibaim, ao anileu, oba caribo malé, Ibaim, oba caribo malé, Ibaim, a caribo malé, Ibaim, ao anile, oba caribo malé. Ibaim, nananche, nilesum, nananche, nilesum. Ibaim, awanileo, nananche, nilesum, nananche, nilesum, nananche. Ibaim,
Galileu, Nanache, Salubana, Axéu. Thank you.
bola.